Ser veterinário não é só cuidar de animais. É, sobretudo, amá-los, não ficando somente nos padrões de uma ciência médica. Ser veterinário não é ouvir miados, mugidos, balidos, relinchos e latidos, mas principalmente entendê-los e amenizá-los. É aproximar-se dos extintos, perder medos e ganhar amigos. Marcos, por que você escolheu ser veterinário? Ah, pela paixão com os animais. Desde criança eu sempre gostei de animais, então por isso tive até que estudar fora de Ribeirão Preto para fazer veterinário. Eu estudei em Marília e hoje em dia tem duas faculdades aqui dentro de Ribeirão Preto. Uma é o Centro Universitário Barão de Mauá. E pela paixão, pelo gosto de cuidar dos animais. Você deve ter muitas histórias marcantes para contar para a gente, né? Fala uma. Com certeza. Eu me formei, eu fiz mestrado e fiz doutorado na Unesp de Jaboticabal. E minha área de atuação é oncologia. Então, teve um animal que me marcou muito, que foi um animal de 14 anos de idade. E esse animal tinha um tumor na base do coração, um hemangiosarcoma, e foi realizado quimioterapia nesse animal. Então esse animal você tem que ter um acompanhamento. Todo oncologista tem que ter um acompanhamento muito importante em cima do animal. Então é um animal que fez vários retornos aqui no Hospital Veterinário Barão de Mauá, e hoje em dia nós estamos trabalhando com quimioterapia aqui dentro do hospital. Ser veterinário é descobrir através dos animais a si mesmo. É ser o único a capaz de entender rabos abanando, arranhões carinhosos, mordidas de afeto e compreender assim gratidões mudas. Doutor, o que é preciso para ser um médico veterinário? Só gostar de animais basta? Não. Gostar de animais é o primeiro passo, mas você precisa muito mais do que isso. Primeiro de tudo, tem que estudar bastante, porque ingressar num curso de medicina veterinária normalmente é bastante concorrido. E em segundo lugar, você precisa gostar da área biológica de um modo geral, porque você vai ter que lidar com animais mortos, você vai ter que lidar com cirurgias, com animais. Então muitas vezes você somente gostar do animal não é suficiente para você se tornar um médico veterinário. Altino, por que você escolheu cursar veterinário? Ah, eu sempre gostei de animais, assim, e desde pequeno eu fui criado em fazenda, assim. Já convivia com os animais, sempre gostei, principalmente de grande porte, assim, de animais. Cavalo, vaca, boi, tudo isso. Aí eu sempre, desde criança, já queria fazer medicina veterinária. Aí surgiu a oportunidade, eu vim aqui fazer. Eduardo, último ano, teve algum momento que você se deparou com alguma situação que você falou, ah não, isso não é pra mim, não quero, que se assustou? Já pensei em desistir uma vez, só que eu falei, ah, é isso que eu quero, vamos continuar, vamos tentar aí, vamos ver onde que vai dar. E tô aqui agora, último ano, vamos formar, ano que vem aí, vamos ver, né, mercado de trabalho esperando, quem sabe fazer uma residência, agora bola pra frente. Quais os principais ramos de atuação? Médico veterinário hoje tem a sorte de ter uma profissão, tem uma gama muito grande de alternativas. Então o médico veterinário hoje trabalha desde uma rede de supermercados, atuando na seleção de produtos e no controle de qualidade de produtos de origem animal, até a clínica, empresas governamentais de pesquisa, tem uma gama bem grande, tanto na área de pequenos animais quanto grandes animais. E também hoje, que está crescendo bastante, a área de animais selvagens. Já sabem que vai se especializar? Então, como eu faço estágio aqui no hospital, a parte de pequenos, acho que é mais para esse lado mesmo que eu vou me dirigir. Pequenos animais, como eu sempre tive em casa, cachorro, essas coisas, é mais a parte que eu gosto. E quais as principais tendências e evoluções que a profissão vem sofrendo nos últimos anos? Bem, a tendência da medicina veterinária na área clínica está seguindo a linha da medicina humana, de haver especialização. Então hoje a gente tem um número bem grande de médicos veterinários, oftalmologistas, ortodontistas,
cardiologistas, então tá havendo esse afunilamento da especialização. E além disso, o que está crescendo bastante, que ainda está absorvendo uma boa parte do mercado, é a área de marketing, de comercialização de produtos e a área de reprodução animal. Ser veterinário é conviver lado a lado com ensinamentos profundos de amor e vida.